Eita coisa linda, Brasil, terra de Deus, olha que monumento bonito, em homenagem aí ao dia do trabalhador, que é amanhã, né? Quero já desejar aqui, né, um feliz dia do trabalhador, mais uma vez, que Deus abençoe a vida de vocês, sempre. Parabéns, trabalhador que gera o Brasil, faz o Brasil crescer. E aqui o canal, por isso que foi escolhido esse nome, Crescer Brasil Amigo.